Gente, eu nunca achei que isso iria acontecer, mas essa é a segunda reunião que eu tenho com a Receita Federal e é muito, mas muito gratificante, ainda mais depois de tudo que a gente passou em 2022 para frente, conseguir conversar privadamente, né? Privadamente, não sei se essa palavra existe, mas no privado, exclusivamente com a Receita Federal. Acabei de sair de uma reunião de aproximadamente aí 45 minutos, uma hora, com a Receita Federal para aprovação do programa Remessa Conforme na loja da West Closer. Eu já estava nesse perrengue há alguns meses, né? Há muitos meses, na verdade, conversando e tentando fazer essa implementação. E finalmente, a loja da West Closer foi aprovada para o programa Remessa Conforme para início imediato. Estou gravando esse vídeo no dia 29 de agosto. E eu fico muito feliz, Eu sei que vai ter gente que vai falar assim, Paulo, remessa conforme é uma porcaria, remessa conforme estragou com a importação. Gente, eu sei de tudo, eu vivi. O meu faturamento da minha empresa caiu 80% depois dos impostos. Mas como eu falei num comentário esses dias do Instagram, nós temos que lidar com o que está no momento. No momento, a melhor opção é o programa remessa conforme para importação correta. E eu quero mostrar para você nesse vídeo quais serão os benefícios que você terá comprando da loja da West Closer. E sabe o que é o melhor? Que a West Closer, a loja da West Closer, é a primeira e, por enquanto, a única loja de redirecionamento ou de redirecionador ou até mesmo loja de brasileiro que está no Remessa Conforme. Isso é uma vitória gigantesca, graças a vocês que deram volume para a West Closer, que continuaram importando, que estão fazendo a importação correta. A Receita Federal, ela me falou na live, Paulo, a gente acompanha todos vocês nas redes sociais. Eu sei de exatamente tudo o que você, Paulo, fez de errado, o que tal pessoa fez de errado, o que cada um dos redirecionadores e personal shoppers e vendedores de curso fez de errado. A gente sabe de tudo, a gente acompanha tudo. Não acho que a gente está na idade das pedras. Eu falei, eu sei também que vocês sabem, então tá tudo certo. Ele falou, a partir de agora a gente tem que construir um relacionamento. E com remessa conforme, foi essa confiança que eles tiveram em mim, que viram que eu, Paulo da West Closer, realmente vou poder trabalhar junto com a Receita Federal na loja da West Closer para ter o remessa conforme. Ele falou, Paulo, você vai ter que construir a sua confiança com a gente. E para você perder o remessa conforme, se você fizer coisa errada, é questão de horas. Então, não adianta mandar mensagem para tentar fazer xuxa na loja, qualquer coisa do tipo, não será feito. A loja da West Closer está aqui e eu vou mostrar para você agora, vou compartilhar a tela do meu computador e você vai entender o motivo da minha alegria que eu estava chorando até agora há pouco antes de começar a gravar o vídeo. Porque isso é muito importante para mim e para você que quer importar, isso também é muito bacana porque você vai pagar menos imposto. Eu sei que é estranho a gente estar tão feliz pagando menos imposto, sendo que a gente já está pagando um monte de imposto, mas como eu falei, no momento, é o que nós temos. Ou você faz isso, ou você compra no Brasil e paga mais caro. Eu vou compartilhar agora a tela. Eu separei três tabelas para vocês entenderem o que vai acontecer e como é que funciona e como que isso vai beneficiar vocês, tá bom? Então, eu desenvolvi essa tabela aqui até para eu fazer todos os cálculos antes da implementação e da reunião com a Receita Federal, que eu tive que fazer isso com eles hoje. Mas aqui nós temos uma planilha, né? Essa planilhazinha aqui, para nós termos o valor aqui de acordo com as compras acima de 50 dólares no remessa conforme, abaixo de 50 dólares e hoje em dia você fazendo uma importação. Então antes de eu colocar na tabela, deixa eu explicar para você como é que funciona hoje a importação dos Estados Unidos por qualquer empresa de redirecionamento. Inclusive, o redirecionamento da West Closer vai continuar tudo igual. A West Closer redirecionamento, nada muda. O que vai mudar é a loja da West Closer, ok? Então, qualquer compra internacional que você faça de uma empresa, loja, pessoa que não esteja registrada no Remessa Conforme, que é conhecido como PRC, Programa Remessa Conforme, você vai pagar em tudo de 1 centavo a 3 mil dólares de importação. Você vai pagar 92% de imposto de importação. Lembrando que isso é o 60% de imposto federal, mais 17% de ICMS. E por que que dá 92%? Porque o ICMS ele é calculado primeiramente em cima de 17% por dentro, depois é mais 17% que dá no final 92%, 93% de imposto de importação. Ou seja, se você mandar, por exemplo, vamos usar esse copo Stanley hoje,
Ele custa acho que 20 dólares. Vou chutar que ele custa 20 dólares, tá? Se você importar esse copo Stanley hoje pela US Closer, certo? Eu vou chutar aqui, ó, que você esteja pagando 20 dólares no copo. Vou colocar aqui 15 dólares de frete. Para você importar esse copo aqui, você vai estar pagando um total de 67 dólares e 47 centavos. Com frete, produto e todo o imposto de importação, certo? Então, esse é o imposto que você vai pagar, que é os 20 mais os 15, que é o valor do produto mais o frete. Coloca 60% aqui, depois coloca 17%. E esse aqui em cima é o cálculo de ICMS para vocês saberem como é que ele é feito, tá? Não tente entender porque ele é complicado, só aceite que é 92%. E quanto é que vai ficar se você for fazer essa importação na loja da US Closer? 20 dólares de produto, 15 dólares de frete. O mesmo produto vai sair para você por 50 dólares e 60 centavos. 17 dólares de economia só pelo fato de você estar usando a US Closer, na loja da US Closer. E aí, como é que funciona para quem está no Remessa Conforme? O Remessa Conforme, desde o dia 1º de agosto, ele teve algumas mudanças que favorecem as empresas que estão no Remessa Conforme, e é isso que é tão vantajoso a loja da US Closer estar no Remessa Conforme. Para as encomendas abaixo de 50 dólares, lembrando que não é o valor do produto, é o valor do produto, frete e seguro caso haja, né? Então, no caso, o valor do produto 20, frete 15, 35 é abaixo de 50, beleza, você se qualifica para essa seguinte regra da importação. Você vai pagar 20% de imposto federal em cima do frete produto, mais 17% de ICMS, que isso vai dar aproximadamente ali 43, 42% de imposto no total, que é muito melhor do que os 92%, é basicamente a metade desse imposto. Mas Paulo, você tá comemorando porque antes não pagava nada. Gente, eu sei de tudo isso, eu sei que o certo seria ser pagar, sei lá, 30% em tudo e acabou, mas não é assim, tá? É o que temos no momento. Então, sim, é um motivo de vitória para você aí. Eu sei que é ruim, mas tenta entender que é ruim e bom, tá? Temos que ver pelo lado positivo, copo meio cheio aqui. E Paulo, como é que funciona, por exemplo, se eu quiser comprar um kit de copo, porque eu quero comprar quatro copos desse? Porque é eu, minha esposa e meus dois filhos, eu quero comprar quatro copos. Vamos lá. Se você fosse comprar pela US Closer, tá? Sairia 20 dólares cada copo, 80 dólares. Eu vou colocar aqui 25 dólares de frete, tá? Eu não sei quanto que é o frete, mas vou botar 25. Então temos um total aqui a ser tributado de 105 dólares, 80 mais 25. No total, esse copo para nós, com todos os impostos, com frete e tudo mais, na US Closer redirecionamento, vai sair por 202 dólares, certo? Agora, acima de 50, né? Porque é 80 mais 25. Quanto é que vai sair para eu comprar na loja da US Closer esse mesmo copo? 80 dólares. Esse mesmo copo vai sair por 178,31. Quanto é que dá isso aqui, ó? Isso menos isso. Dá 24 dólares de diferença. 24 dólares aqui, ó, vezes o dólar de hoje, dá R$ 135 de economia. E lembrando que no Remessa Conforme, para as encomendas com valor de frete mais produto acima de 50 dólares, o imposto de importação federal e estadual com ICMS também fica em 92%. Só que a Receita Federal, para dar um bônus para quem está no programa Remessa Conforme, está dando 20 dólares de desconto no Imposto Federal. Como é que funciona essa taxa? Vamos supor aqui que a nossa importação do copo, né, e do frete deu 100 dólares. Vamos arredondar para ficar mais fácil. Então, frete mais produto deu 100 dólares. 100 dólares, você vai ser tributado em 60% em cima do valor do produto e frete, né? 100 dólares, vai pagar 60 dólares de tributação federal, de Imposto Federal. Só que a Receita Federal deu 20 dólares de desconto no Imposto Federal. Ou seja, você teria que pagar 60 dólares de federal, ela te dá 20 dólares de desconto, você paga apenas 40 dólares. E aí aplica os 17% em cima dos 40 dólares. Então, esse desconto de 20 dólares vai ser muito bacana para a galera que quer importar relógio, quer fazer importação desse tipo de item. Porque olha só, vamos supor que você esteja fazendo uma importação de um relógio Invicta aqui de 60 dólares, tá? Na loja da US Closer, ele vai sair para você por 120. Se você fosse importar no redirecionamento, ele sai para você por 144, né? Sai R$ 100. Ou seja, na loja da US Closer, né, com Remessa Conforme, você vai ter sempre entre 100 e R$ 130 de desconto na sua importação. Claro que para produtos caros de 300, 500, 1.000 dólares, a diferença não vai ser muito, né? Vou botar aqui, ó, um produto de 1.000 dólares e aqui um produto de 1.000 dólares. Por quê? Porque aqui o desconto é de 20 dólares, né? Aqui vocês podem ver que baixou bem pouca coisa, ó. Daqui para cá, a diferença deu de 24 dólares também. Então, assim,
Para produtos de baixo valor, né, 50, 60 dólares, vai sim, essa diferença de 20, 25 dólares vai sim ajudar muito você. Isso vai fazer você pagar bem menos na sua importação. Lembrando que, eu sei, não é um mundo perfeito, era muito melhor não ser taxado, imposto é roubo e tudo mais que aquilo que a gente sabe que o pessoal comenta. É o que temos. E mesmo com os impostos de 92%, já tinha muita coisa que valia a pena e muita coisa que não valia a pena. Só que agora, com a loja da US Closer no Remessa Conforme, ficou muito melhor para você que quer comprar aquele produto para uso pessoal. Então ficou muito mais fácil. E o melhor de tudo, gente, a partir de agora, a loja da US Closer estará no canal verde. Lembrando que tudo isso do Remessa Conforme é única e exclusivamente para a loja da US Closer. A US Closer redirecionamento não tem nada a ver. Paulo, posso comprar um copo na Amazon, mandar para minha suíte e tu enviar para a loja? Não, eu não posso fazer isso. Eu tenho que fazer a venda pela loja, cobrar você pela loja, você paga todos os custos do produto, frete e imposto antecipados e você vai receber esse produto na sua casa muito mais rápido, porque ele já está com imposto incluso. Então, ao invés de você pagar, por exemplo, R$100 para envio e mercadoria e depois mais R$100 de imposto, agora você vai pagar R$150 aproximadamente e vai receber direto na sua casa, porque não tem que ficar pagando Pix, fazendo coisa do tipo. Então, para o pessoal que trabalha aí, até mesmo com drop, isso vai ser lindo demais, vai ser bom demais. E lembrando que a loja da US Closer ainda não está no Remessa Conforme, mas Paulo, como que eu sei que estará no Remessa Conforme? Você vai saber que está no Remessa Conforme quando tiver o selo do Remessa Conforme lá em cima e vai ter também todos os cálculos de importação ali e pagamento de tributo no momento do checkout, tá? Então, quando tiver tudo ali pronto, você já vai ter acesso a isso e aí já vai estar valendo o programa Remessa Conforme na loja da US Closer. Então, gente, é basicamente isso aí. Eu fico muito feliz por isso. Para vocês pode parecer bobeira, deve ter gente me xingando aí nos comentários, mas vocês não têm ideia de saber de onde eu saí, de como eu cheguei nesse país ao momento que eu tô agora, de orgulho em saber que a gente foi chutado pela receita, pelo que a gente fazia, e agora estou tendo essa chance de conversar com eles e fazer um negócio bacana e fazer o melhor para vocês aí. E ter todas as informações e melhor, agora eu tenho contato diretamente com eles, eu consigo mandar WhatsApp e perguntar se tá tudo certo, se eu tenho que mudar alguma coisa, o que que tá acontecendo aqui. Então tá muito melhor e isso com certeza também vai refletir na US Closer redirecionamento, porque eles vão ver o trabalho sério que a gente tá fazendo nas redes sociais. Então muito obrigado a cada um de vocês, se você não é cliente, já se cadastra, uscloser.com. Nós somos a empresa mais antiga, há mais tempo, única com programa Remessa Conforme na loja e muito mais. Muito obrigado a todos, deixa o like no vídeo, se inscreva e até mais. Valeu!